pessoal, tudo bem com vocês? Tom Wister falando, trazendo mais um vídeo aqui para o nosso querido canal de Teen Whistle em português. Eu sei que eu estou um pouco sumido, mas tenham paciência comigo. A vida está muito corrida, minha filha está crescendo, então vocês sabem como é. Mas hoje deu um tempinho, eu decidi vir aqui trazer um vídeo para vocês. E hoje é uma música muito especial. Eu sempre me questionei, por que eu nunca fiz o tutorial dessa música? Como que em 5 anos de canal, 6 anos de canal, eu nunca fiz o tutorial dessa tão clássica e famosa inglesa tradicional chamada Greensleeves? E eu até hoje não soube a resposta, porque eu não gravei. Mas quem sabe era pra ser agora, pessoal. Então hoje eu trago essa maravilhosa, essa música, uma das músicas, sei lá, mais tocadas no mundo folk em geral. Greensleeves é uma peça maravilhosa lá da Renascença, se eu não estou enganado. É, ninguém sabe ao certo quem foi o compositor dela, mas sei que centenas e centenas de artistas, bandas, regravaram e reproduziram essa linda melodia. E hoje eu trago pra vocês aqui na nossa Teen Whistle. Eu estou usando uma Teen Whistle em Ré para tocar essa música. Lembrando que você pode usar qualquer tonalidade, seguindo a mesma digitação que eu estou fazendo. Antes de começarmos aqui para o nosso tutorial de fato, vamos para os nossos recadinhos rápidos, né? Antes de qualquer coisa, por favor, não seja um chupim, né? O que é um chupim? Aquela pessoa que vem aqui, consome todos os conteúdos e não deixa nenhum like. Dá um like aqui, deixa um comentário e se inscreva aqui no canal, caso você ainda não for, né, não seja inscrito. E aqui abaixo também está meu Instagram. Lá eu posto todo o meu dia a dia, faço stories, enquetes, peço ajudas, opiniões. Lá você consegue acompanhar meu dia a dia de uma forma mais próxima, assim, como se fossem meus amigos. Lá o conteúdo é diferente do que eu posto aqui no YouTube. É, lembrando também para todos aqueles que querem de fato evoluir na Teen Whistle, se tornar aí um bardo de respeito, aqui abaixo também está um link para você me chamar no WhatsApp. Me manda uma mensagem lá caso você tenha interesse em saber mais informações do meu curso online de Teen Whistle do zero absoluto ao avançado. É o maior atalho que você pode ter para você chegar no seu objetivo de tocar da forma que você gosta e que você sempre sonhou. Hoje somos mais de 600 alunos em todos os estados brasileiros, temos alunos em mais de 10 países, então... O que você está fazendo que você ainda não me mandou pelo menos uma mensagem para saber do curso? Clica aqui e me manda lá. Então, pessoal, bora lá para essa música? A Greensleeves, ela tem uma questão que a gente vai ter que usar meio furo, pessoal. O que é o meio furo? É algo que nós não utilizamos geralmente nas músicas próprias para Teen Whistle. Vocês sabem, o nosso instrumento é um instrumento diatônico, né? Então, por isso que nós temos várias tonalidades de Teen Whistle. Temos em Dó, em Ré, Si bemol, Lá, Sol, enfim, um monte de tonalidades. Por isso que geralmente nós não temos digitações estranhas, notas estranhas para fazer na Teen Whistle, porque geralmente as músicas respeitam a tonalidade da flauta. Isso faz com que, né, seja muito tranquilo nós tirarmos as músicas que foram feitas para Teen Whistle. Agora, quando nós pegamos músicas populares, músicas clássicas, músicas, sei lá, da Renascença, como é esse caso da Greensleeves, vai acontecer, né, da melodia, né, ter umas notas que nós não temos de forma natural na Teen Whistle, que é tampando todos os furinhos. Eu sempre falo o meio furo, que é quando a gente faz isso aqui, ó, a gente tampa metade do furo com o dedo. Isso é algo utilizado numa... muito pouco na Teen Whistle, porque, né, como eu volto a dizer, não faz parte do repertório original para flauta. Mas é óbvio, nada impede da gente usar a Teen Whistle para tocar o que a gente quiser, né? Quem limita o repertório da nossa flauta é nós mesmos. Então, se você tem vontade de tocar qualquer estilo de música na tua Teen Whistle, cara, trabalhe, estude as notas que você consegue. Você consegue sim fazer um cromatismo nela usando meios furos, certo? E na Greensleeves nós temos um caso que nós usamos aqui um meio furo, pessoal. Deixa eu lembrar em que nota que é aqui. Ela vai usar o meio furo aqui, ó, pessoal. Vai usar aqui, ó, no sol sustenido aqui, ó. Vai dar pra gente. E aqui nós temos o sol sustenido e o lá.
Então a gente vai usar isso aqui. Essa é uma música legal para você que tem vontade de, sei lá, estudar meios furos. É algo que não existe segredos, é apenas treino e muito treino, até que você consiga de forma automática tampar metade do furo. Isso é um pouco complicado porque qualquer micro... É muito difícil você acertar o meio furo exato na afinação da música. E isso você vai melhorando de acordo com o que você vai treinando. Eu confesso, eu não tenho vergonha de confessar que eu não tenho tanta habilidade com meios furos, porque o repertório que eu uso de música tradicional irlandesa, repertório de whistle, não pede para que eu faça isso. Então eu não treino com muita frequência. Então, isso que sirva aí de acalento a vocês aí, gente. Tem muita coisa que eu não estudo, que de fato não entra no meu dia a dia, mas eu sei como faz. E é pra isso que eu trouxe a Greensleeves, essa música bonita, aqui pra gente estar usando dessa forma. Vamos lá então, pessoal, pro nosso tutorial. Pega a sua tin whistle em ré e bora tocar Greensleeves. Eu vou tocar ela bem lenta, pessoal, pra vocês irem acompanhando. E depois eu vou tocar ela ainda lenta, numa segunda vez, assim como um ornamento ou outro, caso você queira embelezar um pouco mais. Porque a gente ter a tin whistle e tocar as músicas sem ornamentar, sem usar as técnicas da tin whistle, ela perde a graça, ela perde a característica dela. Então vocês têm que ornamentar. Se vocês têm muita dificuldade em saber os ornamentos, onde colocar, eu recomendo vocês aí se tornarem meus alunos, tá? Porque lá tem um módulo só de ornamentos, então é animal. Bora lá? Vocês perceberam, pessoal, o meio furo ali nesse sol sustenido, tá? A gente vai usar duas vezes. Quando a gente precisa usar uma vez só, até que vai, mas ali a gente faz uma transição aqui para o Fá sustenido. Aí depois a gente tem, para fazer o Fá sustenido, a gente tem que tampar tudo. Então quando a gente vai voltar para essa nota, a gente vai ter que já voltar ela no meio furo. Isso que vai exigir um pouco mais do treino e a sua dedicação, tá bom? Agora vamos para a parte B da música. Ah, lembrando que ela é legal, pessoal, para você que é iniciante, ela não é difícil, mas ela trabalha bastante as notas altas aqui da segunda oitava. Ela vem até o sol aqui, né? Uma nota média da segunda oitava. Então, para você que tem dificuldade aí na segunda oitava, é bacana ela para você fixar, né, a sua respiração, o seu sopro, para que as notas saiam limpas e claras. E é dessa forma, pessoal, a Greensleeves, ela trabalha apenas com essa parte A, A, B, B. Então vocês pegando essas duas melodias, você consegue acompanhar. Eu vou até colocar no link aqui, na descrição, o link da música que eu estou usando de fundo, que ela é Greensleeves tocada em Lá menor, que encaixa perfeitamente aqui com essa tablatura que eu estou mostrando, que é o que vocês viram no começo do vídeo. Agora eu vou tocar ela novamente, colocando uma ornamentação ou outra, lembrando que eu não vou carregar muito de ornamentos para que vocês não se confundam. Apenas para que sirva de base para vocês estarem ornamentando suas músicas. Thank you.
Vocês viram que eu falei aqui? Isso que vocês vão ter que fazer é treinar, pessoal. Isso só vai resolver com o treino. E dessa forma vocês já aprenderam a green sleeves. Vocês viram que eu usei alguns ornamentos aqui. Isso vai tornar a execução mais bonita. Uma execução mais característica do timbre da nossa flauta. Porque se nós usarmos atinuíço para tocar as músicas sem ornamentação, ó. Perde a graça, ela perde o brilho, ela perde o brilho. Então usem mais notas longas, usem ornamentação, use muito o legato, não use tanto o staccato, não articule tanto na atinuíço. Use os ornamentos como articulação, como se fossem articulações para separarem as notas. Isso vai dar mais característica ao som da atinuíço. E dessa forma, pessoal, eu termino aqui esse vídeo aqui, esse tutorial de green sleeves. Eu quero muito que vocês aprendam e aqui eu sempre lanço o desafio. Toquem essa música, gravem um stories e me marquem lá no Instagram. Eu vou ficar muito feliz de compartilhar o seu vídeo tocando essa linda melodia. E dessa forma eu me despeço de vocês. Muito obrigado, pessoal, mais uma vez por todo o carinho, por todas as mensagens que eu recebo de vocês aí, que é isso que ainda me deixa firme e forte para estar aqui produzindo conteúdo para vocês. Fiquem bem, qualquer dúvida, meu WhatsApp está aqui embaixo. Me manda uma mensagem que eu vou ter o maior prazer de atendê-los da melhor forma. Pessoal, um abraço e keep and whistle!